galerinha, eu tô aqui em Limoeiro, mas minha irmã, na catedral. Olha essa linda fogueira aqui, ó. E segundamente, eu queria agradecer as meninas do escritório do Palácio. Flavinha, Rosângela. Ó, gente, a igreja nós está do lado, ó. Ó, gente. Olha. Essa fogueira. E ao redor daqui tá todo decorado. Então, valeu, pessoal. Estou aqui na frente do correio. Amanhã eu vou gravar outras coisas aqui. Valeu, galerinha!